Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Assim porão meu nome sobre os filhos de Israel, e eu os abençoarei. E lembre-se, meus filhos, das últimas palavras do Senhor Jesus aqui na terra. Eu estarei convosco todos os dias. Haja o que houver, haja o que faltar, Ele é o provedor sobre todas as coisas. Vão na bênção do Deus eterno, em nome de Jesus. Amém. Well,